E aí galera do Olho na Língua, aqui é o Fabrício Carraro de novo e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho mais sobre o plural dos substantivos em inglês. A gente vai ir um pouco além do básico, então mesmo que você já conheça o básico, fica aí com a gente. Mas bom, voltando aqui, né, o plural dos substantivos em inglês é algo que a gente aprende logo no começo, quando a gente tá realmente começando a estudar a língua inglesa e tudo mais. E aí, a gente sempre vê que isso é geralmente uma coisa muito fácil, né? Igual em português, você geralmente só vai adicionar o S no final da palavra. Então você tem, por exemplo, a palavra year, que significa ano. Aí você adiciona um S no final, ele vira years, que é, significa anos, né? Então um ano, dois anos e assim por diante. Então year virou years, só colocou o S exatamente igual em português, ano, anos. Mas, claro, tem algumas exceções. E aqui vão ser palavras que terminam, perdão, com S, SS ou CH. Então a gente vai ver dois exemplos de cada um desses casos, claro também sempre dando frase para ajudar com o contexto desses exemplos aí. Então vamos começar com as palavras terminadas em S, os substantivos terminados em S, que aí o que acontece? A gente vai adicionar o sufixo ES no final. Então se ele já termina com S, plural, você pensa, bom, plural normal, né? Year, years, eu vou colocar um S. Mas a palavra já termina com S, então vai ficar com dois S, né? Então, por exemplo, a palavra bus, que significa ônibus, seria, o plural seria buses, com dois S. Não faria muito sentido, né? Então, por isso, eles adicionam ES ali no final. Então, em vez de bus, então, por exemplo, I missed the bus yesterday. Eu perdi o ônibus ontem. Aqui no plural, a gente vai colocar ES. Então, por exemplo, I always miss the buses. Então, eu sempre perco os ônibus. Então, bus virou buses. Mais um exemplo, mais uma palavrinha aqui. A segunda palavrinha que termina com S seria gas, que pode significar gasolina, né? Alguma coisa relacionada assim. Mas também pode significar simplesmente a palavra gás, né? Os gases nobres. Então, por exemplo, você pode dizer there was a gas leak in the apartment. Então, teve um vazamento de gás no apartamento. E aí, no plural, adiciona ES, né? Então, gas vira gases. E aí, por exemplo, there are two gases in this tube. Tem dois gases diferentes, né? Dois gases neste tubo. Então, aqui foi bem facinho, né? Bus virou buses e gas virou gases. Só adiciona ES no final. Segundo caso é quando a palavra termina em SS, que é bem parecido, na verdade. Você vai colocar essa mesma terminação, você vai adicionar ES no final. Porque, novamente, se você só colocasse um S sozinho, você tem, por exemplo, a palavra glass, que significa vidro, mas também pode ser um copo, né? Um copo de água, por exemplo. A palavra glass, no singular. No plural, seria glass, com três S, né? Você adicionaria um S a mais, já termina em dois, ficaria com três S, ficaria uma loucura. Então você coloca ES no final. Então, por exemplo, I'd like a glass of water. Eu gostaria de um copo de água. Ou I'd like two glasses of water. Eu gostaria de dois copos de água. Então, glass virou glasses. Mesma coisa aqui para a palavrinha dress. Substantivo dress também termina em dois S. Então, I want to buy a new dress. Eu quero comprar um vestido novo. Mas se você quer comprar dois vestidos, ou três, ou quatro, ou cinco, I want to buy five new dresses. Eu quero comprar cinco vestidos novos. Então, vestido, vestidos. Aqui, dress virou dresses. Bem tranquilo, né? E o terceiro e último caso é quando essa palavrinha, esse substantivo, termina em CH. Que aí o que vai acontecer? O que você acha que vai acontecer? Mesma coisa. Você não vai colocar simplesmente o S ali, você vai adicionar o ES no final. Exatamente da mesma forma que a gente tem feito até agora. Então, primeiro exemplo aqui, a palavra sandwich, que significa um sanduíche, né, um lanchinho. Então, I'll have the sandwich, please. Então, eu vou querer o sanduíche, por favor. E aí, no plural, I'll have four sandwiches, please. Eu vou ter quatro sanduíches, né? Então, a palavrinha sandwich, né, termina com CH, esse som de ch-ch-ch. Sandwich virou sandwiches. E aí, o segundo e último exemplo aqui, com CH, seria a palavrinha church, que significa igreja. Então, você pode dizer there is a church downtown. Tem uma igreja lá no centro, no centro da cidade. Ou there are four churches downtown. Tem quatro igrejas lá no centro. Mesma coisa. Então, church termina com esse som de ch-ch-ch, né? O CH com ch. E aí, no plural, vira churches, né? Com esse ch novamente e com ES no final. Então, basicamente, a regra é essa. Se esse seu substantivo terminar com S, SS ou CH, em vez de adicionar S para formar o plural, você vai adicionar ES.
mas tem uma exceção aqui, que é nesse último caso das palavras terminadas em CH, que é algumas palavras, a maioria das palavras terminadas em CH, elas vão ter esse som, né, essa fonética de ch. Então, church, sandwich, sandwiches, churches. Então vai ser esse som de ch, né, tipo da palavrinha tchau, né, ch, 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 tchau. Mas tem algumas palavras terminadas, alguns substantivos terminados em CH, que eles aí vão ter um som de K, na verdade. Então, por exemplo, a palavra stomach, que significa estômago, né? Não, mas stomach hurts. O meu estômago está doendo. Então, quando a palavrinha terminada em CH, ela tiver esse som de K no singular, no plural, ela não vai ganhar ES, aí sim ela ganha só o S, normalmente, como na palavra ear, que virou ears, né? Só adicionou o S no final. Aqui é a mesma coisa. Então, aqui, um estômago, né? Um estômago só seria stomach, termina com esse som de K, não com o som de CH. E aí, plural seria stomachs, né? Então, não é stomaches, né? Não tem ES, é só o S, sozinho. Ou então a palavra monarch, que significa um monarca, né? Um rei, algo assim. No plural, a mesma coisa, monarch. Termina com esse som de K, não com o som de CH. E aí, você só adiciona o S por causa disso. Então, plural seria two monarchs, dois monarcas. Mas bem fácil, né? Então, S, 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 C, H, normais, né, com esse som de CH, vai ser só adicionar S no final. E se o CH tiver o som de K, você só adiciona o S normalmente. Então, por hoje é isso, galera. Até a próxima. Tchau, tchau.